Boa noite, galera. Ah, nessa videoaula eu vou ensinar vocês a criar uma caixinha de seguidores no seu website da Webnode, né? Para quem não sabe, é aquela caixinha que tem no blog. Por exemplo, quem tem blog criado no blogspot.com sabe do que eu tô falando. É essa caixinha aqui, ó, para as pessoas seguirem. Bom, ela vem no blog. Porém, o Webnode não oferece serviço, você tem que implantar. E como é que você vai fazer para implantar? Primeiramente, você vai entrar nessa página aqui, ó, www.google.com.br/friendconnect, tá? E o que você precisa de uma conta no Google. Você tem que ter uma conta no Google para logar na sua conta. Depois de ter a sua conta e entrar nessa página, você clica aqui na direita em iniciar. Ele vai pedir para você logar na sua conta. Clicou em iniciar, aí ele vai abrir essa página do login aqui, ó. Você vai digitar seu e-mail. Entrou, vai te levar para uma outra página, que é essa aqui, ó, nome do site, né? Vai colocar o nome do seu site aqui, o URL do site. Você vai copiar lá o URL do seu site, que é esse link aqui em cima, e vai colar aqui, tá? Colou o idioma do site. Você vai procurar o idioma do seu site, naturalmente português, né? E clicar em continuar. Ele vai te levar para uma nova página. Parabéns, você adicionou bfleague.com.br. Aqui tem adicionar o Digit de membros. Você vai clicar. Ele vai te levar para essa página aqui, ó. Tá? E aqui está seu Digit. Mas você pode configurar ele e mudar as cores. Por exemplo, onde está azul claro, eu vou botar uma cor mais chamativa, azul escuro. Tá vendo? Ou então um verde. Tá vendo? Ele muda. E onde está branco ali, eu vou colocar um que combina com verde. Fica bem chamativo. Um rosa. Bom, é isso, né, galera? Você vai configurando aí da forma que você quiser. Até a fonte você muda aqui da letra, se quiser. Essas letras escritas. Bom, depois de configurado, você coloca o tamanho aqui em cima, largura 180. Isso aqui é a linha de rosto. São quantos perfis vão aparecer dentro desse quadradinho? No meu tá marcado 4, então só vão aparecer 4 linhas aqui de perfil. Eu posso aumentar ou diminuir, eu vou deixar 4 mesmo. Se quiser aumentar, vai até 15. Depois de configurado, clica aqui embaixo, ó. Gerar código. Ele vai gerar um código para você. Você vai copiar todo esse código que ele gerar, tá? Copia todo o código e vai lá no seu site colar. Bom, abre o gestor do seu site. Como é que você vai fazer para colar ele? Aqui em cima, ó, esse negocinho verde chamado widgets. Você vai clicar nele e arrastar para onde você vai querer colar a sua caixinha de seguidores. Por exemplo, eu vou botar aqui na direita. Larguei. Aí aparece esse quadrado escrito incorporar código. Aí você cola o código que você copiou e dá OK, tá? Publica. Bom, galera, geralmente aqui não vai aparecer no gestor. Porém, na página principal, vou dar F5 aqui, ó. Vocês não se preocupem que ele vai estar lá normalmente, tá? Aqui, ó. Seja o primeiro, participe deste site. Eu clico para me inscrever. E vai abrir essa página aqui para me participar, né? Geralmente vai aparecer um login, mas como eu já estou logado aqui no Google, o meu já está aqui o meu perfil. Eu só clico em participar desse site. Pronto, eu estou participando, eu já tenho um membro. Bom, é isso, galera. Se vocês gostaram, clique em gostei, adicione o vídeo como favorito, ajuda aí. Espalhe para seus amigos, tá? Acessem o nosso site, siga no Twitter, ajuda a gente a estar. Com incentivo a estar
continuando a postar novos tutoriais para vocês, tá? Vai lá no nosso site, tem um botão do top 30. Ajuda a gente também a ganhar aquela parada lá. O 01 tutorial tá em quarto lugar. Seu voto nesse momento é muito importante e eu peço esse favor. Só clicar aqui, ó. Clicou, vai abrir essa nova janela. Aqui no caso eu já votei. Vai aparecer os números para você confirmar. Você confirma e dá ok e já votou no nosso site. É bem simples, bem rápido. Não atrapalha não. Bom, galera, é só isso. Até a nossa próxima videoaula. Valeu aí.